Vamos falar um pouco agora sobre os climas brasileiros e as divisões mesoclimáticas do Brasil. O Brasil é um país de proporção continental e, como todo país que é muito amplo, não só no sentido oeste-leste, na faixa longitudinal, mas que também, assim como o Brasil é grande no sentido norte-sul, tem-se uma variação climática muito grande. A maior parte do território brasileiro se encontra na zona tropical, mas isso não dá ao Brasil uma característica climática que seja homogênea em todo o seu território. Existem, além da latitude, uma série de outras condicionantes que também são elementos modeladores do clima, transformadores do clima. A região norte do Brasil, além de estar na zona equatorial, que já define com relação ao calor, a região amazônica trata-se de uma bacia sedimentar. Por isso, e por ser um ambiente de planície, essa unidade tem uma temperatura mais elevada, por dois motivos. Está na faixa equatorial e, além de estar na faixa equatorial, tem uma altitude baixa, caracteriza como temperatura elevada. Como se isso não bastasse, nós temos aqui a maior floresta latifoliada do planeta. Folhas largas, evapotranspirando muito em função da temperatura elevada. Faz da região amazônica e do clima equatorial uma das regiões com maior índice pluviométrico do planeta. Junto com a selva africana e a Ásia das Monções, chove-se 2.900 milímetros anuais em média, quando o normal é 900 milímetros anuais. O clima tropical, que corta quase todo o Brasil central e a maior parte do território brasileiro, se caracteriza por uma temperatura elevada todos os meses do ano e um índice pluviométrico dentro do normal. Alguns lugares acima de 1.100, outras regiões um pouco abaixo dos 900, mas numa média, sempre no parâmetro dos 900 milímetros anuais. O clima tropical, que também pode vir nas provas com o clima tropical continental ou tropical tradicional, ele, em momento nenhum, ele tem como característica ter uma temperatura baixa, fazer frio. O clima tropical é quente durante todos os meses do ano. Mas como explicar algumas regiões, como o Planalto da Conquista, como Petrópolis, Campos do Jordão, que estar dentro dos limites dos trópicos e alguns dias do ano registra temperaturas baixas? Isso acontece em função da altitude. É o terceiro tipo de clima do Brasil. Já vimos o equatorial, o tropical tradicional e agora o tropical de altitude. Ao contrário do que muita gente pensa, é necessário ter muita atenção com isso, o clima tropical de altitude ele não tem temperatura baixa. Ele é marcado, acima de tudo, pela instabilidade. Lugares como o Planalto da Conquista, por exemplo, tem temperatura, pode uma oscilação muito grande de temperatura, às vezes dentro do mesmo dia. Afinal de contas, estamos na altitude de cruzeiro das massas de ar. Nós estamos sujeitos às características da massa que estiver passando naquele momento. Se for uma massa de ar fria, sentiremos frio. Se for uma massa de ar quente, sentiremos calor. A umidade está diretamente relacionada com a quantidade de vegetação de grande porte contida na região. A floresta amazônica chove muito por ser uma floresta latifoliada. A floresta de Mata Atlântica, que bordeia parte do litoral brasileiro, também vai ter um índice de umidade acima do normal em função da vegetação. É o clima tropical úmido. Uma característica sobre o clima tropical úmido é que o índice maior de pluviosidade, que oscila entre 1.500 e pode chegar a 2.100 milímetros anuais, a depender do nível de conservação da floresta, ele chove-se mais durante o inverno. É o contrário do clima tropical tradicional, que chove mais durante o verão. Nesse caso, chove mais durante o inverno, no clima tropical úmido, em função da atuação da massa polar atlântica na região. Uma outra observação importantíssima sobre os climas do Brasil, que não podemos deixar de lado, é o fato do sertão nordestino. Tem muita gente que considera o sertão nordestino clima seco. Não existe clima seco no Brasil. Clima seco é aquele que, de tão baixo que é a umidade, não permite que se tenha uma vegetação típica do lugar, um bioma característico da região. O sertão nordestino se tem, é a Caatinga. Então o clima não é seco, ele é semi-seco. Abaixo dos 900 milímetros, podendo chegar a 300 milímetros anuais, em que a natureza vai desenvolver mecanismos para manter esse bioma xerófito funcionando. Mas não é seco, é semi-seco. E ele também não está presente só no sertão nordestino, não. Ele também está no norte do estado de Minas Gerais, área conhecida como Vale do Jequitinhonha. A última denominação climática do Brasil faz referência àquela parte do território brasileiro que se encontra abaixo do Trópico de Capricórnio, além do limite dos trópicos. Se está abaixo do trópico, é abaixo do trópico, clima subtropical. Faz referência ao sul do estado de São Paulo, Paraná, Santa Catarina e Rio Grande do Sul. Como já se encontra na zona temperada, esses lugares têm as estações muito bem definidas. A gente comete um equívoco quando as pessoas dizem que o Rio Grande do Sul é frio.
Rio Grande do Sul, Santa Catarina não são estados frios. Eles fazem frio no inverno, mas não é frio. Tem as estações bem definidas. O verão de Florianópolis é mais intenso que o verão de Salvador, mas o frio também é bem mais intenso que o frio do inverno dos trópicos, do inverno em outras áreas do litoral brasileiro.